E garante, acima de tudo, que isso não retrocede. Independentemente de quem vai sentar na minha cadeira ou como governador do Paraná, e você não volta atrás. Você, com os novos estatutos, ninguém pode não implementar os reajustes da ANEEL. Mas agora, essa cláusula só pode ser alterada, modificada, suprimida ou ampliada só com os votos dos preferencialistas. Populismo, então, de preços é impossível acontecer. Isso está completamente fora do radar e do mapa de risco de qualquer investidor dentro da Copel. Minha gente, esse guri, esse menino que está falando, é o presidente da Copel. Ele está dizendo que a Copel está obrigada a cobrar a maior tarifa possível do povo do Paraná. Essa Copel, que foi fundada em 54 pelo Bento Munhoz da Rocha para oferecer energia de qualidade barata. E ele diz que não se pode mudar no estatuto a obrigação de ter sempre o maior preço, embora ela não precise desse preço, para dar lucro para os acionistas. Minha gente, nós temos que tirar esse pessoal do governo, isto é o rato a esse presidente da Copel. Nós estamos sendo roubados, minha gente. Distribuam isso, me ajudem a divulgar. Nós temos que varrer essa loucura do estado do Paraná que está escravizando os mais pobres. Em nome do que esta patifaria?